Olá, sejam vocês bem-vindos, bem-vindas para o Cultura em Foco do Instituto Legos. Convido você a conhecer o canal, a inscrever-se caso ainda não tenha feito a inscrição e a percorrer também as redes sociais do Instituto Legos, aqui pelo YouTube, mas também pelo Instagram, pelo Facebook. Então, eu sou Roseli Gimenez, desejo a vocês uma boa jornada. E, como sempre, aqui falamos um pouquinho de cultura. Os últimos vídeos foram relações da psicanálise com outras áreas do conhecimento, mas hoje eu aqui volto um pouquinho para falar sobre cinema. A gravação está sendo elaborada em outubro e um filme recentemente estreou nas salas de cinema do país e também do exterior. Estamos falando de O Som da Liberdade. O Som da Liberdade tem esse título, aliás, sem aqui dar spoiler, não é? Mas é em uma espécie de tambor que as crianças batem num ritmo cadenciado. Aquilo é a expressão para elas de uma cultura que privilegia a liberdade, ser livre, algo muito complexo, não é? Bem, o filme foi lançado em setembro de 2023 e tem levado muita gente ao cinema, com inclusive uma oferta de ingressos gratuitos. Então, se você clica, não é, no site, você pode também optar por receber ingressos gratuitos. Bem, o que leva tanta gente a ver esse filme e, inclusive, o porquê dessa liberação de ingressos, não é, em um meio que é comercial. Bom, antes de mais nada, por conta do tema delicado de que esse filme trata, a questão da pedofilia, a questão das redes que envolvem a pedofilia e sequestros de crianças, não é? Eu, inclusive, recomendo por aqui as obras da professora Fanny Isgail, que trabalha muito com as questões psicanalíticas referentes à pedofilia. E o diretor de O Som da Liberdade é José Alejandro Gomes Monverde, e ele ganhou, há um tempo, um prêmio, na opinião do público, com o filme Bela. E dentro desse filme, O Som da Liberdade, há a presença do ator Jim Caviezel, que interpreta o agente federal americano. Eu estou dizendo isso porque as legendas indicam que o filme é baseado em um fato real. E esse ator, não é bastante próximo também do agente federal que ele interpreta. E ao final do filme, então, quando estiverem assistindo, vocês vão perceber à direita da tela um tempo de mensagem. Isso indica que o espectador tem que esperar no cinema, se quiser, para ouvir uma mensagem após o filme. Lembrar um pouco também os filmes da Marvel, não é? Ninguém vai embora porque sabe que ao final haverá algum papo, imagens sobre novas estreias. Então, aqui, o ator faz um apelo, literalmente, convocando o espectador a convidar novos espectadores para a obra. Isso não é algo muito comum no cinema, não é? Bem,
Segundo algumas críticas feitas ao filme, esse ator tem uma relação próxima com o personagem real do filme e parece manter também contato com algumas pessoas que continuam considerando a obra um espaço político e eu diria também um espaço religioso. Embora, tirando as palavras finais do ator, não há qualquer menção a missões ou elementos religiosos dentro do filme, não é? Bem, de qualquer forma, política ou não dentro do filme, a obra aborda questões trágicas que envolvem a pedofilia, tráfico e escravidão de crianças. Nessa fala ao final do filme, o ator, inclusive, menciona, são dados da expressão dele, de que há hoje no mundo muito mais escravizados do que na época da escravidão. É um dado que deve ser conferido, porque, eu repito, falas do ator, não é? De qualquer forma, sabemos, há várias outras obras que comentam a questão da pedofilia, e isso leva a tráfico de crianças e à escravidão delas, até depois que são vendidas a usuários, entre aspas, não é? Obviamente que o filme volta seu olhar a países latinos com população simples e ingênua, de uma certa maneira. Essas pessoas, essas crianças seriam abordadas, não é, por pessoas manipuladoras, espertas. No caso do filme, a jovem que manipula as crianças, ela foi Miss, não é? Do país que ela representa, então ela é bonita, é insinuante, enfim, ela tem um poder de persuasão muito grande, ela observa as crianças e acaba convencendo as crianças por alguma atividade que elas fazem a dizer para elas que elas poderiam fazer sucesso e, bom, e ganhar dinheiro. Isso é repassado aos pais das crianças que acabam inocentemente caindo nesse golpe. Por quê? Envolvendo dinheiro, a pobreza realmente é uma grave situação social, não é? Envolvendo dinheiro, você também pode despertar sonhos nas crianças e nos pais das crianças em relação a terem uma expressão que não tem ali onde vivem, né? Há cenas no filme, essas sim, captadas por câmeras de ruas, que são assustadoras, não é? Pessoas em motos, a pé, em carros, simplesmente pegam crianças nas ruas e desaparecem com elas. Então, nesse sentido, história real ou não, a situação é bastante delicada, não é? Lembremos que a palavra pedofilia, hoje bastante hostilizada, já foi usada entre os gregos, e a origem da palavra é grega, para simplesmente referir-se a filia, proximidade, não é? A pedo, que nesse caso se refere a crianças, ou até a pé, como vemos também em pedicure, por exemplo. Na verdade, é porque os filósofos conduziam seus discípulos a pé, isso é um dado religioso também um pouco à frente dos gregos, né? E a expressão ficou. Então, ao pé da letra, a pedofilia seriam aqueles mestres que conduzem discípulos, portanto, podem ser crianças e jovens. Evidente que no nosso contemporâneo a pedofilia perdeu essa característica e se refere a pessoas com projeções, predileções por atos libidinosos
com crianças, não é? E daí o envolvimento do tráfico, que gera muito dinheiro, não é? Então, vejam como esse sentido simples herdado dos gregos atravessou aí os séculos para chegar até nós com algo que envolve uma operação financeira gigante e poderosa. E só para localizar, não é? No caso do filme, o sequestro de duas crianças da mesma família, digamos assim, se dá até a priori com o consentimento do pai, porque ele é levado a crer que as crianças vão participar de um teste para fotografia, para modelo, e ele vai até o local acompanhado da aliciadora, não é? E quando chega lá, ela diz que só as crianças podem entrar e avisa que ele volte mais tarde para apanhá-las. O resultado é esperado. Quando ele chega no horário combinado para buscar os filhos, não há ninguém, ele arromba a porta, praticamente se trata de um prédio vazio, com salas vazias, e as crianças já foram sequestradas. Essa ação se passa em Honduras, né? Mas quase sempre as crianças vão dali para o México e vão parar em países da Europa e principalmente dos Estados Unidos. É uma fala do ator também ao final do filme, que indica que os Estados Unidos americanos sejam o paradeiro maior desse tráfico de crianças e da pedofilia. São palavras do ator, não é? Há considerações a fazer, porque há muitas outras coisas e países aí envolvidos. O que fica evidente é que, longe de penalizar as crianças, seus pais pela ingenuidade, ou até esses atravessadores, a rigidez deveria ser em relação a quem recebe estas crianças, não é? Com intenções pornográficas, para colocá-las em sites e colocá-las, enfim, à venda, não é? Bem, trata-se de um filme, não é um documentário, não é? O diretor, aliás, comenta que ele pensou em fazer um documentário, mas achou por bem manter um dado do documentário e da ficção, e ele havia pensado também em apenas ficcionar o tema, mas aproveitou a ideia de que este é um fato real. Eu repito o que a crítica e diretor e ator e várias pessoas falam sobre o filme. É preciso uma análise mais profunda desse dado do real, não é? Para que ela seja uma narrativa confirmada. Mas, do ponto de vista fílmico, a obra é interessante. Ela apresenta alguns cortes cinematográficos mostrando os países, não é? Honduras, México, Estados Unidos, mas não há uma tensão aqui de imagens em relação ao lado turístico. Um exemplo é a turística, não é? Cartagena das Índias, na Colômbia, que é mostrada como um ponto ali de passagem das crianças, mas a gente não vê a exibição turística desses lugares. Ao contrário, a gente vê, sim, imagens da miséria, da pobreza, e isto fica como desculpa para que esses acontecimentos ocorram, não é? Então, é bastante triste. E, aliás, na Colômbia, um país já bastante penalizado em relação às drogas, não é? Conseguiu uma mudança que parece ser bem-vinda, mas, pelo menos dentro do filme, a gente vê pessoas envolvidas com o tráfico de crianças, com a pedofilia, com a pornografia e fazendo plantações ilegais nas florestas, e isto gera
também dinheiro, né? Além do tráfico das crianças. Muita gente crítica ao filme tem considerado uma terminologia para essas obras QAnon, ou seja, é uma espécie de sigla, não é? Que indica um selo que dá cunho político a obras mais à direita das expressões. Isto também é uma ideia das críticas feitas ao filme. Por quê? O diretor, não é, condena veementemente esta posição política à direita ou não e todas as considerações políticas do filme. Segundo ele quis realmente contar uma narrativa para mostrar um fato ainda muito terrível. Então, o que a gente sempre diz por aqui, um filme deve ser visto para depois ser julgado, né? Então, é um pouco por aí. A gente não pode julgar sem fazer uma análise profunda. Mas, com certeza, você está ouvindo falar desse filme. E eu digo que vale a pena ser visto para que a gente possa ficar esperto, dar dicas para outras pessoas, né, para que tomem cuidado com suas crianças, porque as coisas, as maldades estão soltas por aí. E eu fico por aqui, não é? Pedindo a vocês aí, mais uma vez, a inscrição no canal, a divulgação, os likes e comentários, inclusive indicações de obras a serem comentadas por aqui. Então, eu sou Roseli Gimenez, Cultura em Foco do Instituto Legos. Até a próxima.